you thought. Call my friends like what you caught. Last night at the ass ride and you ass ride, you might spend a night sitting somewhere formal with the sound team and we just might. Fala galera, aqui é o Foguinho, estou iniciando aqui mais um vídeo para o canal. Dessa vez trazendo para vocês mais um super game que vai ser lançado em 2018, que já está em desenvolvimento há um bom tempo e que eu já trouxe um vídeo informativo falando que a empresa desenvolvedora desse jogo já tinha iniciado o desenvolvimento dele lá na metade, por volta de agosto de 2000, desse ano mesmo, 2017. Então essa produtora, mais conhecida como Ovilex Software aqui no canal, o Ovido Pop, vai ter vários games que vai ser lançado no próximo ano, como o simulador de drag, um simulador de trem e agora um novo simulador de condução de caminhão, que é o Euro Truck Driver 2018. Sua versão, que foi lançada em 2015, a versão 1, vai ter uma versão super remasterizada. Podemos aqui falar que vai ser o Euro Truck de Android. Será que a gente pode falar que vai ser o ETS 2 Mobile? Porque olha só essa print que tá aí na tela. Essa é uma publicação que estava desejando Feliz Natal para todo mundo lá na página da empresa, da produtora do game, que o link vai estar na descrição junto com uma publicação lá no meu site. Então essa foto a gente pode ver um trailer de containers, se não me engano são dois containers, nesse trailer muito similar aos trailers que eu falo que são as cargas, né, os reboques, porém é trailer que a gente pode falar que são dois containers, que já tinha trailers desse estilo lá no Euro Truck Driver da versão 1, que foi lançado lá em 2015, que eu trouxe muitos vídeos que vocês gostaram bastante, lá que o canal cresceu bastante, que eu trouxe mais de tipo 50 vídeos no primeiro mês de lançamento do Euro Truck Driver, porque tem um modo online nesse jogo e vai ser fabuloso uma nova versão do game. E também nessa foto a gente pode ver um New Scania com o modelo dele toco, não seria o trucado, vai ter dois modelos e também vai ter a customização. Vocês conhecem que os jogos Ovilex são bem completos, quando lança já vem com tudo, oficina, a parte da customização do caminhão, a troca do chassi, né, de modelo trucado, toco, até mais algumas funções, colocar paralama no caminhão, tem todas essas opções nos jogos dessa empresa. E esse é o novo modelo do Scania, que foi lançado recentemente, que veio para o Euro Truck Simulator e vai ter aqui o New Scania no jogo. Isso é uma coisa bem legal, provavelmente vai ser toda a Europa mesmo, porque o Euro vem de Europa, não tem lógica de estar na América ou em algum outro local, então vai ser o mapa da Europa, porém remasterizado. Eles vão fazer todo o mapa em si da Europa, todas as cidades, eles, né, vão fazer todas as cidades que existem na Europa, algum exemplo: Paris, Londres, Lisboa, tem até Amsterdã, Roma, Madrid, Veneza, até Barcelona, vão fazer todas as cidades. É claro que réplicas, né, de pequenos tamanhos, por senão ia ficar tipo impossível fazer do mesmo tamanho, idêntico. Nem o Euro Truck é idêntico assim, é algumas coisas similares, porém nesse jogo vai ter a cidade da Europa bem similar com o estilo do Euro Truck Simulator 2. Esse game promete bastante. Então eles fizeram uma publicação dia 25 de dezembro falando assim: um preview, uma pequena screenshot do próximo Euro Truck Driver 2018. O jogo chega na primeira parte do próximo ano. Vai ter algumas características incríveis no jogo. Então a gente pode saber que vai ser um super lançamento para Android e também para iOS. Então eu dei uma conversada com o dono, o produtor da Ovilex lá pelo Skype, e ele me passou algumas informações exclusivas. Então bora deixar um like no vídeo, que é super importante, se inscrever no canal se não for inscrito. Então qual dessas características incríveis vai ter no jogo? Uma delas vai ser, você vai poder sair do caminhão. Tudo bem, o Euro Truck, o Truck Simulator SA, já tinha essa opção de você sair do caminhão e poder ver ele, que é uma visão em primeira pessoa que tinha no jogo. Porém agora vai ser do estilo do Grand Theft Auto, GTA mais conhecido assim, que vai ser a visão em terceira pessoa. Você vai ter um personagem no jogo que você vai poder customizar ele, você vai poder comprar roupa pro seu personagem, você vai poder descer do caminhão em si e ter um personagem pra fazer outras coisas no jogo, pagar taxas, pagar multas, até mesmo fazer algumas paradas nas empresas pra pegar a documentação da carga. Quando você for descarregar a carga, quando você chegar, né, você não vai entrar só na empresa e já vai abrir o portão, não, você vai descer do caminhão, você vai clicar na opção e vai abrir o portão. Isso é muito legal, até mesmo na sua garagem, porque nesse jogo ele é bem similar ao ETS2, você tem uma garagem onde você pode fazer upgrades dela. Então você sair do caminhão vai ser muito legal, vai ser uma similaridade muito grande com o GTA, até que ele falou que vai ter a terceira pessoa, o 3RD Person, que isso é uma coisa bem legal. Não tem jogos assim de caminhão que tenha a possibilidade, não era o Truck que tem pra você descer do caminhão, então você vai ter um personagem. Isso vai ser fabuloso. O que vocês acharam, galera, de poder sair do caminhão? Deixem aí nos comentários, porém essas são algumas informações
Se esse vídeo chegar a 5 mil likes, ainda essa semana, vou trazer mais um vídeo, nessa semana mesmo, com mais informações, porque eu sou bem chegado do produtor aí desses jogos aí, da Uvnex, porque eu sempre trago informação exclusiva que ele me passa, e vocês gostam bastante. Então esse jogo promete bastante, uma coisa que a gente não pode se esquecer, que vai ter um multiplayer no jogo sim, e vai ser muito legal. Mas então galera, esse aqui foi o vídeo, se puder pegar esse vídeo e mandar pra algum amigo seu, ajuda demais na divulgação do canal e também desse vídeo. E tchau!